avião bimotor com 3 passageiros a bordo caiu em mar aberto em Ubatuba, litoral norte de São Paulo. O Corpo de Bombeiros, a Marinha e a Capitania dos Portos realizam uma operação de resgate em busca das vítimas. Ed Polo, ao vivo, São Paulo. Oi, Siqueira, boa noite para você. Boa noite para todo mundo que acompanha o Alerta Nacional. Situação bastante complicada. Agora há pouco, né, o pessoal do resgate lá, como você falou, a Capitania dos Portos, os bombeiros e também a Aeronáutica, acabaram localizando o corpo de uma das vítimas. Este corpo é do piloto Gustavo Carneiro. Ele estava na aeronave com mais outras 2 pessoas, o copiloto José Porfírio de Brito Júnior, de 20 anos, ele é proprietário dessa aeronave, e também o empresário Sérgio Alves Dias Filho, ele que é empresário do ramo de blindagem de automóveis. Eles saíram de Campinas, que fica a 90 quilômetros aqui da capital, por volta das 8h30 da noite de ontem, tinham como destino o aeroporto de Jacarepaguá. 40 minutos depois, Siqueira, a torre que estava monitorando este voo, a torre justamente do Rio de Janeiro, ali de Jacarepaguá, perdeu o contato com o avião. Já na madrugada, as equipes de resgate foram acionadas, né, todas as equipes foram para o local. Nesse momento, permanecem lá procurando, já foi encontrado destroços desse avião, parte ali da aeronave, também um banco. Tudo indica que realmente pertence a este avião que saiu, como eu te disse, de Campinas, e foi encontrado ali esses destroços e também o corpo do piloto a 9 quilômetros da costa, Siqueira, já entre os municípios de Ubatuba e Paraty. O que dificulta exatamente as buscas é que nesse momento a região ali está com muitas nuvens, há ameaça de chuvas, e então realmente fica complicado o resgate. Esta aeronave, Siqueira, como eu te disse, pertencia a José Porfírio Brito Júnior, copiloto, o modelo PA-34-220, e estava tudo certo, Siqueira, documentação certinha. Ele só não tinha autorização, inclusive tinha autorização para viajar à noite, mas não tinha autorização para fazer táxi aéreo. É isso agora que vai ser apurado. Não se sabe se ele estava transportando, tudo indica que ele estava fazendo esse transporte, utilizando a aeronave como táxi aéreo, e segundo as primeiras informações de pessoas no local, a gente teve contato com o pessoal que está lá embaixo, em Ubatuba, dizendo exatamente que escutaram a falha, o motor teria falhado. Esta é uma das investigações. Essa aeronave teve um problema no motor e ele tentou, o piloto que foi encontrado morto, já teria tentado um pouso forçado. Não conseguiu e caiu em mar aberto, que dificulta, como eu te disse, a localização e também o resgate das vítimas. O bimotor foi fabricado em 1981, Siqueira, e o seu CVA, que é o Certificado de Verificação de Aeronavegabilidade, vencia em agosto do ano que vem. Ou seja, estava tudo certo, então agora vai ter que se apurar o que aconteceu. Mais uma tragédia, né, Siqueira, envolvendo um avião de pequeno porte. A gente nem se recuperou ainda do acidente que vitimou aí a Marília Mendonça e outros 4 ocupantes da aeronave que caiu lá em Minas Gerais. Acontece um outro acidente e agora não se sabe realmente o que aconteceu. A polícia vai investigar, mas a prioridade, Siqueira, nesse instante, é a localização dos outros 2 ocupantes. O trabalho continua, ainda há essa possibilidade que poderia estar vivo, mas é muito pouca, né? Muito pouca, já que inclusive encontrou aí o corpo do piloto. A gente está aqui em contato direto lá com o Ubatuba, e mais informações, qualquer novidade, a gente volta para falar sobre esta tragédia que envolveu mais uma aeronave aqui no país, né? O país da aviação, onde tem muitas aeronaves que circulam, um país praticamente seguro, né? Poucos acidentes acontecem aqui, segundo a própria ANAC, mas quando acontece, é feio. Acontece essas tragédias que a gente acaba de informar. Valeu, Siqueira. Estou aqui com imagens do meu querido Flávio Fal, também iluminação do Pepe, e à sua disposição. Qualquer coisa, qualquer novidade, eu volto a te acionar aí. Valeu, um forte abraço. Inscrito em nosso canal? Sim? Então não esquece de ativar o sininho, né? Para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, pô, mágica, porrada, tiro, escolhação, facada, tudo que tu presta, que tem que prestar também, tá? Aqui no nosso canal.